Cê tá de pochete e eu tô de pochete. Rima do meu mano, eu vou avante. Até porque você sabe, meu mano, que agora você pega esse ataque. Até porque é tipo pochete e comediante. Quem nasceu pra ser tão cavalcante nunca vai ser um Fábio Porchate. Ei, mano, você tá ligado, camarada, que eu paro. Vai seu disparo, na verdade eu que paro. Pode ser seu talento igual o Pipa, só que eu não te aparo. Ei, agora sua barba. Rima do meu mano, você sabe que o Peu te maltrata. Na verdade o Peu te mata com a habilidade da marca. Pode sua barba porque você é um barbaca. Ei, Perão, para, rima inflama. Na verdade o Peu não para, corta sua barba igual corta umas barbatanas. Aí, levanta a mão e vamos jogar vibe com mana, aí, certo? Vamos jogar vibe com mana, aí, tio. Muito acelerado, mas eu falo, venha com calma que é viagem. Fábio Porchat, te bato por chat, ainda bato mensagem. Trocadilho também tem, mas cê tá ligado, moleque, não tem o desempenho. Fez comparação, tô de pochete, você tá de pochete, mas The Beat tá com rima, o Peu tá com de internet. Nós já sabe que é decorada, por isso que eu falo, meu camarada, é de internet, mas cê não ganha nem de escada. Sabe disso e não sobe no topo, não almeja. Por isso que o seu freestyle aqui você deseja, mas eu venho falando aqui, camarada, você é tão, pode apresentar que seu freestyle é uma piada. Família, barulho pra esse primeiro round! Família, é a final! Barulho pra esse primeiro round! Vocês ouviram as rimas, sejam justos? Por quem começou? Barulho para Peu! Barulho para The Beat! Barulho para Peu! Barulho para The Beat! Peu 1-0 em tudo que vai! Volta! Tudo que vai! Volta! Não se acorda! Aí, acha! Venho falando pra você aqui, que é meu camarada. Você deu sorte, não ganhou com a rima. Nós já sabe que ganhou com a levada. Mas é diferente, The Beat já chega mais quente nesse improvisado. Tá dó de MC que não tem criatividade nem ideia. Ganha com a levada porque pelo beat foi levado. Mas cê tá ligado, tio? Que se for na ideia, eu te cobro e demonstro. Pois o nome na folha, você tá correndo risco. Por isso que minha punchline é tipo caneta Bic. Vem o seu nome aqui, eu risco. Ah, o beat me levou, na verdade cê perde para o Peu. Só que rima do meu mano, você sabe que agora você perde para mim. Porque meu mano, cê sabe, fé em Deus, eu deixo o beat me levar igual Zeca, beat leva eu. Ei, mano, rima do meu truta, você sabe, meu truta, que é só capricho. Na verdade você fala de levada, suas rimas é velha, foi levada ao lixo. Ei, mano, você tá ligado, camarada, porque agora você me prioriza. Na verdade você é um MC leve, eu sou pesado, leve é óleo, só que as mina aqui é lisa. Ei, sabe que agora é esse jeito, você não respeita as mina, por isso que eu te cobro e você é só um suspeito. Terceiro! Nem todo mundo gritou. Vocês ouviram acima, sejam justos. Por quem começou, barulho para Deus.